Olha só que lugar que eu tô. Que lugar bonito. Vou dar uma olhada aí pra você ver. Então, gente, aqui é um lugar que não vem ninguém. Aqui é um lugar de exército. Deixa eu marcar. Olha que mata bonita. Gente, olha o tanto de racha de bicho que tem aqui, ó. Olha o tanque que tá pisado. Bora dar uma olhada aqui pra você ver. Que lugar bonito. Aí, pessoal. Que lugar bonito que eu tô. Aqui, ó, gente. Olha só esse rastro. Esse rastro aqui, ó. Que é o rastro de um bicho. Não sei que bicho que é. Dá só uma olhada só o caminho que ele faz. Aqui. Aqui voltando pro rio. Olha só. Bora descobrir muita coisa aqui.